Johnny Cage. Shang Tsung's Island Ruins. Página 62, o Johnny Cage morre? Alguém tá pirado? Um agente te arranjou este papel? Foi a grande mãe. Ela aceita novos clientes? Round 1. Fight! Cage Con não existe sem mim. Eles podem pagar. Peraí. Você viveu uma vida privilegiada. Fazer o quê? Eu exalo grandeza. Vai ver, é isso mesmo. Round 1. Fight!
divertido. Final round. Fight!